se me está dando, ¿no? Pues. No, no, sobre aquí ya. Estou no YouTube aí, gente. Vamos ajudar o canal a crescer aí, deixar um like aí, se inscrever no canal. Eita, nós. Vamos ajudar o canal a crescer. Aqui no YouTube dá no roxinho também, tá, gente? Não tem nada aqui, a linha da catada foi tudo. Olha. Deixa uma comidinha, né, ô bonitão aí. Nossa senhora. Vai. Mata não, ué. Logo, pega você logo. Morreu.
barraca mesmo. Aí, ô, já comi. Caraba. Amor que tem, viu? Até mais horas por aqui, viu? Arma que é bom nada. Mas tem uma arma ali, viu? Acaba armado por aqui, viu? Tá aí fora daqui, cara. É logo, meu. Você vai morrer com essa arma logo. Sem munição. Vai. Essa bobinha aí. Ó, morri. Caraca, meu. Tá foda, viu? Tá chave aqui. Tá show. Já tô vendo que é maluco ali. Correndo com a poça, olha, matou o cara, o zumbi. Aquele ali já era. Não vem não, pra cima de mim não, zumbi. Caramba! Daí, zumbi! Vai fora! Deixa eu matar uns caras aqui. Bora, zumbi, que bicho chato. Morre aí, ô. A arma, a arma aqui, sem arma aqui é pra morrer. Vamos cair fora daqui pra ir atrás de arma.
Tá aqui pedir pra morrer, pedir pra morrer. Meus amigos, deixa eu ver aqui nosso aqui, meus amigos. Eita, que tá hoje. Vamos nessa. Passa aqui um pouquinho aqui pra. Vamos nessa, vamos lá. Deixa eu comer aqui, mano. Um negocinho, né? Porque tá. Tá de arma, tá de arma. Tem que pegar arma, correr, tá de arma. O remédio aqui, eu vou beber essa água aqui mesmo. Acho que é doce, um remédio acho que é doce, né? Beber, né? Só se beber, ó, o frio. Vai cair. Olha lá o frio como tá. O sangue vem caindo. Vamos embora. Um desse. Um desse. E o carvão. E o fio tá rolando lá por cima. Quero achar arma, arma, arminha, armão. Já vieram por aqui um bonitão. Uma pistola. Já tô armado. Bora. Já tô armado, viu? Já me matou.
casa, porque o cara me matou. Já era. What the fuck? Até morrer, cara. Vocês me deixaram quieto, não, porra. Vocês me mataram, cara. Yes. Hello, my friend. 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 Bro, yeah. Hey, give me gun. Hello, my friend. Give me gun. Oh, você não quer conversa não, né? Vai morrer, viu? Damn, bro. Vai morrer, eu falei. Eu disse. Menina, porra, ah, vou morrer do jogo. Meu otário. É isso aí, obrigado.
Acabou a munição. Ui, baby. Esse eu tenho o quê? Opa. Isso que eu quero. A arma tá de munição agora, né? Tá de arma. Comida tenho. Yes. Essa aqui tá aberta. Pistolinha não deixa pra trás não, viu? Tem alguma coisa aqui por cima, vou subir aqui em cima. Poxa. Banana pra mim. Ih, filho da égua. Vê aqui em cima pra ver se tu acha alguma coisa. Gente, eu tô aqui. Eu tô no roxinho também. Tá ok? Lá também. Beleza, meus amigos, tô aqui no YouTube e tô lá no Ruxin. Então vamos lá, vamos ajudar o canal. Eu não tava conseguindo transmitir para o YouTube não, mas graças a Deus eu consegui. Estou de volta. Roberval Games está de volta no YouTube. Vai se cola, né? Vai quebrar a perna no lugar desse aqui, meu amigo. É foda, viu? Thank you.
achar um canto também, achar as armas, cara. Vamos nessa. Não gosto muito de nada não, né? Não vai ter nada, nada aí, nada. Vamos descer, quem sabe nós chuvarmos lá por baixo. Caramba, meu, eu acho a arma, acho que aqui tem cidade, aí sim. Achei uma cidadezinha, eu acho uma vila, não sei, né? Vamos lá. Vamos pro PVP. Nossa, tem cabamota ali. Acabar correndo aqui. Eu tô desarmado. Olha pra isso. Yo. No one wants an intro, bro. Caramba. Agora tá rolando certo, meu galera. Aí sim. Tem que achar a arma. Arma não, munição, porque arma tem aqui, né? Essa. Poxa, velho, a munição dessa bichinha aqui. Era show, viu? Pegava tudinho agora. Tudo bem, tudo bem.
tá jogando roxinho, galera. Aí, lá no roxinho, aí o que aconteceu? Eu fui. Tava full ult, tava. Aí com um peladinho, cara. Vou ajudar o peladinho. Miserável do peladinho, não me matou, não, filho. Maria, só uma granada ou um canhão? O peladinho disse: vem cá que você vai morrer agora. Aqui não vou me equipar não, vou ter que ir lá pra cima. Vou equipar lá em cima, porque por aqui, meu amigo, aqui os cabos não estão deixando nada mesmo. E aqui estão assim, é tudo full loot. Aqui, hein? Ei, BR. Ei, BR, beleza? E aí, mano, BR, tá me ouvindo, tamo junto. Yes, yes, yes. Ô, cuidado, tem fogo aqui, mano, tá aí mais um, dois amigos meus aqui, ó. Beleza? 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 E aí, galera, tamo com o BR aqui agora na área. E aí, fica com uma cidade aí, cara, até de loot, que aqui não tem mais nada não. E aí, parceiro? Sorry. Olha o zumbi atrás de você aí, ó. Zumbi aí, zumbi. Quem é o BR daí? Quem é o BR daí? Quem é? Opa, mano, tá me ouvindo? Eu sou BR. Tô ouvindo, meu irmão. Eu sou o Jacão. Sou. A gente tem que sair daqui, beleza? Ô, oh, mano, tá, abre aí o jogo conectado aí, pá, e vê, Jacal e o Phantom. Um desses dois desses, que é Phantom e Jacal. Aí você entra pelo perfil lá e participa do grupo. Tem mais amigo meu lá, beleza? Beleza, quiser entrar aí, arroba Val Games aí. Vem aí, procura aí, arroba Val Games. Arroba Val Games. Val Games? Beleza. Só me... É mais fácil você ter pelo perfil lá, mano, que não tem encontrar não. É Jacal ou SK Punk, beleza? Checar 3681. É, checar 3681, é isso aí? Mata meliante, mata meliante. Bora, pô. Bora. Maluquinho, tá querendo dar um socão aqui, ó, velho. Bora pro X1 aqui, então. Vai. Mata meliante, ele tá correndo, cara. Vai, pô.
Bora, pô, bora, pô. Cadê o véi? Cadê o véi? Cadê o véi? Ih, meteu o pé. Arregou do X1, mano. Arregaram do X1, mano. Ih, aqui, ó. Ó o véi aqui, sorriu. Ó o véi aqui, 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 ó. Mataram aqui, ó. Mataram aqui, ó. Véi aqui, ó. Aquele véi lá que deu pra falar, velho. Morreu, velho. Morreu. Aqui, ó. Tá de guile. Ele pegou o guile. Não, o de guile aqui, ó. De cabeça que ele já é um amigo meu, pô. Não, não, ele pegou o guido completo. Ele tá no guido completo, ele pegou ali, o guido completo. Ah. Olha, aqui tem a amarela ali, velho. Essa cabana amarela ali, bora lá, bora lá, bora lá. Caralho, o que, que é isso? Isso aí, rapaziada, vamos nessa lá. Cuidado aí, galera. Olha aí, de guido aí, isso aí, ó. Olha ele aqui, ó. Olha o véio aí de guia, olha ele aqui, ó. Então mata, arregaça ele, arregaça ele. Melhor aí, é o aí, pô, bate. Aí, pode tirar o guia dele agora, e é ele, ó. Tu vem. Que é o guile? Lá em cima tem caminhão, tem carro. Tudo montadinho. Ô, mano, ô, Peto, o Kaique tá bravo, pô. Kaique tá bravo com nós, que a gente não tá conversando no grupo lá. Kaique tá bravo, pô. Tá melhor você voltar pro grupo conversar com ele, mano. Falou que tá bravo. Ó, vi tiro por perto, galera. Cuidado. Não cai fora. Cai fora daqui, bora. Bora. Ô. Você carma na sua aí, entra lá e vai no conectado lá e aciona lá já, calma. Vai na jogada. Eu tentei lá, não consegui não. Então bora. Só um minutinho. É pra você aqui, ó. Pra descer esse ponto. Roberval. Vai, fala. Roberval Games, qualquer coisa você vai procurar aí. Tira aí. Show de bola. Ô, Caio, onde é que eu tava agora? Deixa eu estar aqui agora, aqui, tô com amigo. Caio, tá falando aí. E aí, parceiro, beleza? Não, tava com nós aqui. É, se algum retardado tivesse matado, né? Caraca, velho. Caralho. E foi que te matou, Kaique? Vocês, caralho. Você que tava com guilha? É, quem que tava com guilha, porra. Era tu? Oxi. Não, foi eu. Era tu, velho. Não, real, eu não tava ouvindo, velho. Não tava ouvindo o grupo. Nem no jogo. Hã? Ô, oh, Kaique, você podia ter falado no meu grupo aí, velho. Era tu, mano. Vai dar uma mensagem. Pode dar uma mensagem. Bora, galera. Mataram o Kaique. O Deus tá puto, velho. Rosinho, a gente não sabia, velho, que era tu, mano. Sim, velho, a gente não sabia, mano.
O gringo falou que tem um presente pra mim, ele falou que é vacina da Covid. Cara, cara. A galerinha, pessoal, pessoal. O Panto, a questão da loja botou lá o FTP? Tô aqui com você no servidor. Vou lá de vez aqui, alguém me tá vendo? Desculpa aí, velho, Deu um soco, aí eu falei, olha lá, ó, ele acendeu no soco, bora matar. Não sabia quem era, dá uma foto pra cima. Ó, o corpo aqui, ó, ah não, deixa eu ver. Continua. Mas a tua guia tá guardada aqui, cara. Pode ficar tranquilo. Carai. Bora encontrar no servidor pra gente jogar enquanto você volta. 31 PVP. Encontrei o Caicon aí pra nós jogar? Aí, ó, encontra tudo. Você é um servidor bom, mano. É bem difícil sobreviver nele. Quer jogar nele? Vamos nessa. Tá bom, tô lá. Aí, bom, convida lá a gente lá. É o quê? Quem é o... Eu tô aqui, ó. Eu aqui, ó. Vai matar ele. Quem é você aí? Eu sou o carequinha. E esse aqui, quem é? Essa daqui que tá com a arma nas costas. Não sei quem é. Você tá com guilha, né? Tô de guilha. O Panto tá com mochila nas costas, né? É. Ah, então vai bater essa porra aqui, né? Corre, galera. Caramba, eu tava com o pente carregando, velho. Caramba, meu. Fudeu, caralho. Acabou a munição dele. Bora sim. Porra, hein? Caralho, tu tá travando mais que eu, Norte. Escusão. A parte de bater, né? Tá bom, tá fudido, hein, Pedro? Olha lá. Tá fudido, Pedro. Aí, capotamos esse cuzão. Mano, eu tô aqui numa barra aqui, velho. No alojamento aqui, onde é que tá cheio de corpo? Quase. Eu tô aqui na cidadezinha aqui. Na cidade? Ah. E vou tentar cair no monte aqui pro cara que ele matar. Aí. Devolve o vídeo aí, valeu. Vou matar a guilha. Eu perguntei quem é que tá seguindo a gente. Vai pra segunda missão, cara. Tinha? Caramba, meu, olha, não sabia. Ô, Robert. Oi. Tá naquele local que nós encontramos? Não, tô não. Eu tô lá, mano. Tá naquele mesmo local lá, naquela mesma garagemzinha. Quem tá com o chão nas costas, azul? Tá subindo um prédio. Tá subindo um prédio com o chão azul nas costas. Não é nóis. Vamos ali pra cidade. Cara, é maluco, tá com arma. Vou tentar matar ele. Ah, tem refri. Tá precisando de comer.
tenho. Eu só tenho um latado só aqui. Ah, tem dois refri aqui que eu. Peguei do Roberval ali. Ah, tem uma mochila. Só vai subir na escada agora. Tem comida aqui? Tem aqui. Ah, tem remédio. Pelo menos dá muita munição aqui. O cara sentou os dedos nos dois. É vocês que no soco aí? É vocês que no soco embaixo? Não. Ô caralho. Enfim, tá a moto armada ali, Penta. Eu vi. Entrou dentro da casa, entrou? Não, entrou não. Aí eu não vi, eu peguei pro outro lado. Tá atrás da árvore. Aí tá lá. Ele largou uma bomba de fumaça lá na frente. Bomba de fumaça verde, é? Uma verde? Aham. Eu tô aqui, hein. Eu vou matar de filho da puta. Eu tô de. Você de escola, na sua. É depois. Ô Penta, tem munição pra ver pra matar ele lá? Eu não tenho munição escopeta, eu morro. Porque se eu puxar a escopeta, eu morro. Fechou a onda aqui. Estão subindo a estrada ali, onde tava a fumaça verde. Tô aqui, eu tô aqui na estrada aqui. Penta, tô com medo de deixar esse cara azul e me matar primeiro, Penta. Ah! É você aqui não? É. Sou eu. Você tá de guia, né? Tem um outro cara aí. Quem é esse lado aqui? Sei não, quem é esse não. Vou matar ele agora. É, tu tem munição nenhuma. Mas o cara tá caindo. Tá caindo. Eita porra! Porra, que foi isso? Buguei, cara. Uau! Buguei aqui. Buguei geral, hein. Filho da puta, meu. Mata o cara na KM, hein, porra. O cara tá porra, esse cara, né? Me marcou mesmo, matou, filho da puta. Caramba, meu. Fudeu, cara, tchau. Matou ele? Tô no soco com ele aqui. Ele tá tentando pegar teus loot. Que filho da puta, meu. Me marcou mesmo, cara. Porra. Morri. Eu tava sem arma nenhuma. Ele, ele pegou a pistola do Roberto e me deu dois tiros. Minha vida ficou com vermelho. Caralho. Nasci no mesmo lugar. Não, eu nasci aqui no. Na serraria. Bateria ruim aí. Bugado pra caramba aqui. Tem um cara de planta aí, uma lascada. Ferrou todos os tiros, porra! Não, tem um botão aqui.
Não, foi aqui também, já tirotei. Tá no meu corpo aqui. Roubaram a escopeta aqui. Tá correndo. Desmaiei. Eu tô com um carinha de camiseta branca, com uma faca na mão. Tô lá onde a gente tava tomando tiro, lá que a gente ficou matando geral. Oi? E aí? Tô com um velho sem camiseta aqui. Cadê o... Eu estou com um velho sem camiseta. Aqui. Consegui uma Digo com 8 balas, tá tranquilo. Você tá lá no mesmo lugar que a gente tava antes? Sim, sim. Cadê tu? Tô aqui, tá lá, tá aqui, tá. Eu tô nas tendas agora. Tu tá... Para. Ah, tu tá desculpa atrás de mim. Filho da puta. Ah, mas tu viu quem é? Tu viu ele, ele não tinha então. Tô em direção aqui. Matei esse cuzão. Ele tá lá. Eu tenho que fazer isso aqui. Tô aqui no salto, tem que comer. Aqui ninguém tá aqui. Olha os ingressos. Vai, vai, pega a bandagem e ele te cura. Vem, zumbi, vem. Filha da puta de dois, vem pra caralho de cheiro. Ah, me reala ali. Peguei um corte. Eu achei uma bandagem, ó. Ó. Eu peguei do farinha ali que tava morto. Só que uma bala. É, mas só tem uma bala de Digo. Nada de qualquer coisa. Vocês estão onde, cara? Eu tô... Ah, eu nasci ali em cima, eu vim dali e já vi você. Tá embaixo, já desci, eu vim pra cá. Eu tô aqui no meu canto que eu morri pra aquele cara lá. Ui, tomei um tiro. Tomou só? Aham. Uhum. Tá lutando com o cara sem arma, tem um tiro pra ele. E quando esperou chegar? Tava do teu lado ali, cara. Ah. Do lado do carro. Ó, o ruim tá muito bugado esse servidor aqui. Mas tá com 6 balas, só que a arma tá carregando, cara. Ah, tá, não peguei. Eu fugi. Eu tiro em vocês, né? Eu morri ali com o é que tu tá, Roberto? Eu tô na cidade de novo aqui. Então o cara tava no meio da grande prova ali, foi atrás ali com uma facinha, do nada no meio do tiro. Cadê? É o Guga? É o Guga? É o nome daqui da paz? É que saiu? Jacal. Tá, isso. Jacal. Sim, o Jacal saiu? Aham. Uhum. Acabou a bateria do controle dele. Você sempre joga ou não? Aqui, não. Depois eu fui jogar com conhecer o país no FC. Hum? Aí a gente parou de jogar, agora você tá voltando de novo. Sim, sempre jogo aqui no... Tá travando muito,
Caramba. Vejo, fui eu, cara. É você que tá atirando? Ah, poxa, velho. Eu vou estar de 12 aqui, matando aqui. Patrulha. Mas eu tava usar a KM de um último tiro, mano. Tomar no cu. Eu tava travando essa porra de fuder. Caramba, meu. Quando? Estou aqui na cidadinha do carro vermelho aqui. Caralho, quem tem batido? Foi eu, atirando, atirando. Ó, pesquisa na frente, cara. Que é isso, cara? Que é isso? Caramba, meu. Pô, tem um maluco, chega do nada, tirando um moleque, um maluco armado. Caralho, cara maluco. Pegou esse loot aqui. É, já mais um SG, eu tô feliz da vida. Fez um SG. E parceiro, corre não, tu mesmo. Corre não, vai tomar bala. Porra, usar KM de ruim, mano. É foda, mano. Preciso só de munição de 12 agora. Isso, aí você precisa. Tem um cara aqui, ó. Tem um cara aqui de 12 aqui matando aqui, todo mundo aqui. Lá na frente, onde morri, lá na frente. Mataram? Não, não. Olha tu, cara. Tô aqui embaixo aqui. Só sair pra bom no jogo. Você tá onde? Tô seguro que eu só pegar esse cara aqui, tô no radiado. Tem um cara aqui comigo aqui. Tem um cara de guilha armado, né? Tem um cara comigo aqui. Tem um cara de guilha armado. Pegar esse filho da puta. Ganhou uma cerveja de quente aqui. Poxa, velho, morri, cara. Caralho. Vai. O cara da guilha, ele tá bolado. Esse foi o cara do guilha, eu acho. E... vai cair aqui de novo. Tem um cara desarmado em cima, mano. Porra, rapaz. Olha aqui, o cabo que me matou aqui. Vou dar um burro nele agora. Ah, o cara. Cara, só a ponta aqui, meu irmão. Travou demais o jogo. Chegou a crashar o meu aqui, ele fechou o jogo. Caramba, meu. Pô, Zubi, já tá eliminando, cara. Só atrás do cabo que tava. Cara, eu não quero morrer com o jogo, que tomara mais tempo. Caraca, eu tô ferrado aqui já, e o zumbi com a porra atrás de mim aqui. Já era. Porra, é essa, né? É zumbi, é freio, tem que ficar a porra aqui, cara. Vou jogar no oficial, hein? Ah, sim. Ah, sim. Ah, sim. Ah, sim. Ah, sim. Ah, sim. Ah, you
Que da hora. Olha, o zumbi tudo aqui perto de mim, não tá fazendo nada comigo. Que bom, então, não tá tudo assim, zumbi. Ah, morri. Se dá, ela me matou. Dá o VIP. Vai vir na pá, porra, vem na soco. Eu vou te ajudar aí. Tô chegando, tô chegando. Não, eu tô. Caçador. Ah, o cara é quente forte já. Safado ele aqui muito bem. Oxe, tá tudo bugado aqui, não tô nem tô conseguindo entrar aí, cara. Tô vendo vocês brigando. Beleza, mano. Beleza. Porra, meu. Um tiro só que levei. É tela vista, baby. Isso aí, rapaziada. Esse é o DayZ. PVP show de bola. Quem tá descendo aqui o morro aqui? Corre. Tô procurando um servidor que não tem dinheiro. Vai procurar aí. Servidor bom aí e me convida. É PVP ou normal? PVP, tanto faz. Hoje eu vim aqui onde que eu. O servidor que a gente joga tá em manutenção desde as 8 da manhã. Ah, é? Tem um. Que gastou. Quebrou a perna o cara aqui. Se ferrou, meu irmão. Se ferrasse de geral, cara. Olha só, tô escutando só. Ferraz, cara. Eita porra. Eu tava lá em cima, tendo uma estradinha aqui embaixo. Olha lá o cara lá. Porra, é foda, né? Errou. Errou, otário. Otário. Eu vou pra cima desse cara. Aqui uma faca, alguma coisa aqui pra esse. Só tem 4 pessoas. Caramba, velho. Porra, velho. Tu mostra uma arma. O cara vai me mata. Quem joga com mouse e teclado tem vantagem. É sim. É porque eu não me acostumei a jogar com mouse e teclado não, cara. Mas eu vou fazer uns treinos. Isso aí, rapaziada.
convidar aí. Peraí, deixa eu olhar aqui um. Agora tu pega a mochila e a mochila spawna outro no lugar. Nossa. Já sei onde que eu tô. Vou sair na base militar de Balão. Eu sim. Não fala. Caraca, me botaram. Dani, gente. Colocaram armadilha de urso no, nas moitas. Aonde? Tô nossa ainda aqui. A gente tá procurando gente pra fazer até 6 jogadores pra jogar no oficial. Se quiser colar com nós aí. Beleza, nós vamos ver aí. Nosso foco lá daí é montar um acampamento e sair lutear as bases militares. Vou carregando aqui, vou tomar uma água. O jogo não abre, cara. Mas abriu, mas tô parado, bugado demais. Tá, me enfrentei bem, disse que marcou que eu entrou. Aí, agora vamos ver se vai a hora. Aí. Tô no meio do nada aqui.
já achei comida. Oi? Já achei comida aqui já. É o bom, né? Não, ainda não. Eu tô perto daquela. Deixa eu ver aqui mais ou menos. Onde é? Eu tava no meio do nada quando eu tava seguindo a estrada, achei a base de balão. Tô na base aqui também, na base pequenininha, acho que é de... Passaram por aqui, cara, já? Tô na base aqui, pequenininha aqui, não sei o nome dessa base aqui, ele... Por causa do bexiga. Tem. Matou um? Uhum. Aí sim. Para. Tá com a mesma arma aqui, pode ser isso. Olha pelas munições. Só não sei onde é que tu tá. Tô me achando aqui. Não preciso mais, foi longe demais. Tô naquela basezinha pequenininha, cara, que eu esqueci o nome dessa. Aqui tem um alojamento, ó. Não, dois. É perto daquela cidade, esqueci o nome daquela cidade lá, cara. É... Eletro? É, de Eletro, se não me engano. Ah, tem... tá no... na basezinha que tem em cima da trilha ali? Não, eu não sei se é Shadow. É, Shadow. É. É que enquanto enxerga, né? Bom, tô descendo pra lá então. Cada um sai de um lado da cidade. Eu creio que é aqui, eu acho que é lá mesmo. Perto da barragem aqui. Não é aqui, né? Por isso. Exato. Passando pela barragem. Aí sim. Alguma coisa? Comida. Bastante comida, remédio, uma faquinha. Precisando. Achei uma faca também. Tô com tênis reserva.
Tu agarrou tinha? Esse lado tá carregando, senão eu ia ficar... Seguir teu canal pra olhar onde tá. Arroba Val Games. No roxinho e no YouTube. Tô começando agora. Tinha começado um tempo, aí parei. Seu filho é meu, mano. Aí eu tô começando de novo. Uma lanterna, não sei como é que é a noite, eu vou levar. Isso, então. Tá aparecendo. Munição de 12. Aqui no hospital aqui. Estou chegando no ponto da agulhinha da... Então que é? Como que é aquele hospital? Subindo na pista. Tá no hospital ali? De onde é? Estou por aqui. Tem uns prédios do outro lado? Não. A coisa está... Hã? Achei um carro aqui, cara. Caramba, tira da roda dele. Tá faltando só uma roda, bicho. Ele entrou aqui, não conseguiu sair. Ah, essa pessoa pegou esse carro aqui. Ah, tá com pertinho, tá só uma roda. Já tá até motorizado. Não. Vai voltar aqui, faltando uma roda só. Acaba caindo com ele aqui dentro do da levada aqui, deixaram abandonado o carro aqui, cara. Ligaram a roda dele lá e esconderam. Cheguei na
fechando. Eu creio que sim, eu vou descer ainda pra lá. Cara, aquilo tá brincando mesmo. Outro carro ali todo destruído. Você achou doido já? Sim. Um tá só tocando pneu um ali. Mas eu acho que pra ter aquela levada ali vai ser meio difícil. Desmontado, tá. Tô com o radiador, mas tirado os pneus dele. É o mesmo carro? Não. Você é de onde? Ainda tô de Porto Alegre. Ah, Porto Alegre. Pernambuco. É da onde? Pernambuco. Interior de, da capital. Interior de Pernambuco. Você falou o que, né? Não. Você não tá em que é? Eu sou só pelo o fone. Eu sei que ele ia sair em Sheldon, pelo mais não. Eu acho que passou o play por aqui, ó. Fica aberto. No corpo de bombeiro de chá. Deixa eu ver aí.
Não acha nada. Bom, não acha nada. Estou a minha véia aqui. Delegacia de cima de Enxerga e depois vou pro hospital. Eu vou ver aqui onde eu tô mesmo. Tô chegando na cidade aqui agora, acho que é Enxerga lá. Tem a, os prédios, né? Tirando os prédios? Eu tô tirando os prédios aqui e tem um funil aqui, não é isso? É aqui mesmo. Uma ponte. Eu tô chegando aqui agora, aqui no... como se fosse uma usina, sei lá. Ah tá, é mais pra frente da cidade. Exato. Na fábrica... isso. Industrial. Exatamente, tô aqui. Dá tempo de eu ir ali na... delegacia e vou te encontrar aí na... no hospital. Tranquilo. Tem comida sobrando aí? Tenho. Tô com dois enlatados. Não, tô aqui com... três enlatados, quatro enlatados aqui. Quatro, não, cinco. Vai cair, filho. Hein? Meu filho? Ah, estão atirando. Eita, puxa. Quase me ferra agora. Estão com o zumbi e meu filho me desconecta o cabo de controle. Nossa, cara. Quase me ferra agora aqui. Quase. Não tem atendido aqui, né? A tenda militar aqui. Eu entrar de tela agora, tinha uma armadilha pra urso, cara. Armada. Aham, tá. Eu passei por umas assim também. Lá na. Lá de Balão. Armada a madeira bem. Bem na entradinha. Foi sim. Quase me ferro agora. Tu vai cego ao ponte ali. Já tá errando a hora. Morri por sorte ali. Fora, não.
controle que não conecta na hora, demora um pouco. Sacanagem. Aonde, né? Tô aqui na bica aqui. Tô aqui na bica bebendo água. Passando com o bombeiro aqui já. Ué? Ela do lado de balão. Ah não, cara, tô olhando aqui agora, tô em elétrico. Ouça, velho. Barota pra cá. Pra cima, mais de elétrico, barota. Né? É passando o balão, subindo sempre a porta. É sempre subindo, é isso. Pra cima, tem que bombear de elétrico. Vamos ver se eu acho uma roupa, do bombeiro aqui pra mim. É a melhor roupa que eu tenho. Não se molha com. Eu tinha uma mochila que já vou usar para recuperar minha vida. Sim. Nossa, destaca? Ela brilha no escuro. Ruim é isso, né? Qualquer um pode lhe ver, né? Tipo sanguíneo eu sou. Posso já vir aqui já? Positivo. Não é nada. Tu quer roupa que tu achar, né? Dá uma olhadinha que tem. Eles estão vindo com itens dentro. Sim. Bom. É bom assim. Você não corta aí não?
camisa eu achei. Tá nós. Não aqui o. Deixou alguém? Não, acho não. Mas tem play por aqui, eu tô. Por aqui também é tudo aberto. Ok. Casa, o todo mundo estava todo luteado já. Eu passei no caminho bombeiro, mas não é de passeio de ferro. É elétrico. Vou pegar subindo, vou pegar descendo. Não preciso pra ter elétrico. Vou pegar subindo da base militar e sair aí. Aí é foda. Tô subindo, tô subindo pra aí. Passou pelo posto. Então, depois daqui toda a cidade ainda, não é isso?
quando dava passagem na pista da Tem um negócio aqui. Esse aqui levaram todas as peças do carro. Bateria, radiador, berço, moto. Tá vindo já tudo completo? Não levaram. Depenaram. Olha os carros aqui no servidor, ele fica completo, né? Ah, tá tendo ainda. Só água, somente. Tá, tá, material de construção tá 10x. Tá 5x material A, militar. Carro completo, faltando só A. Tudo bom, então, né? Você sabe mexer também, não, nesse... Você sabe mexer em servidor, não? Aham, eu tinha um. Ah, é? Ah, eu tenho um também. Tem um cunhado meu. É só de 10 horas, só pra brincar, entendeu? Vou ter que fazer uns vídeos de vez em quando dele. Sim. Ele é caro pra se manter. Ah, não. 10 lotes gratis, cada vez. 60 e pouco reais, se não me engano. 60 e pouco é 10 lotes só. 50. Não, 50 é caro. Eu vou estar porque o Vava ajudava a pagar. Não, porque tem muitos que não ajudam, não, cara. Ah, porque depois que deu a nova atualização, tudo logo. Ah, pessoal, não tem muito que me ajuda, não. Ah, eu fico um baratinho mesmo que dá pra me pagar, entendeu? Queria saber como é que faz pra botar o carro completo. Só tem só o Jeep, só. Editar até o servidor? É? Eu tenho um programador também aqui. Vamos ver? Vídeo. Se tiver interesse, depois você manda o contato dele. Sim, sim. Você manda pra mim, por favor. Aqui é o servidor, o Brasil Apocalipse. Brasil Apocalipse. Já me falar já nesse servidor. Acho que eu fico com raiva, eu acho. Quase matasse ele. Esse caminhão também vem completo já, é? Bateria. Mas nesse servidor aqui ele já vem completo já com bateria ou não?
Tá ligando que vem todo o carro completo. Não gosta de estar montando em carro de atleta, servidor já que o carro. Tá precisando botar água no radiador. É, porque assim fica melhor, né? Eu quero fazer o meu lá assim. Servidor lá, vou deixar assim também. Só conseguindo colocar o Jeep somente. Mas os outros carros não conseguiram não. Eu tinha um RP. Um RP? Show de bola. O nome do servidor não foi só colocar. Brasil faz um país. O carinha que falava comigo tem um RP de um GTA. Ah? Ele queria botar um mesmo no servidor dele. Massa, cara. O servidor PVP gringo, é difícil a gente achar BR que a gente achou ali. Ali foi uma sorte ali, viu? Foi sorte. Eu tava passando, eu vi vocês falando ali, escutei que era BR, eu fui ali na bomba. O melhor era o gringo que você. Sim. Mas saíram no sofá ali e pegou essa bomba. Foi o. Mas tu sabia quem era, cara? Tava falando bem. Você tava tentando conversar com ele, foi? Você tava vendo, tinha perguntado quem era, quem ele era. Ah. Mas respondeu não? Não, você tava me soco. Não deixa eu fazer amizade com o gringo. Tiro atirando em mim, morrendo um soco aí. Ah. Aí chegou o Faí, peguei minha guilha de volta. Depois foi, cara. Aí foi o seguinte: aí o cara disse, ah, o cabra que bateu aqui, foi isso aqui. Aí só chega, depois foi o cabra tava pegou uma guilha. Aí pronto, a gente foi atrás do cara. Foi tudo, bicho. Ele começou a te bater, tu pegou a guia e correu, não foi? Hã? Você pegou a guia e correu? Não. Não? Aí falando no grupo, é eu que sou aqui. Oxe, rapaz, cara, eu pensei que era o... Um gringo que a gente bateu, ele correu, pegou uma guia e saiu correndo. Não, aquele que já, vocês bateram, matou vocês, eu matei. E aí tava fazendo o loot dele. O pai que chegou atrás tava pegando a guia e tava vindo do meu lado. Ah. Ele ainda falou no grupo, não acredito que vocês morreram estando com arma na costa. Ah, foi bicho, eu pensei que a galera tava desarmada, cara. Eu tava carregado. Ué, por aí. Eu tinha mais 10 balas no... Tem o kit médico. Olha pra isso, eu não olhei não, só fui pegar 12, botar nas costas e pronto.
lembro ali se tava carregada, se não tava. Passando por uma cidadezinha aqui pela outra. Agora que né? Agora eu consegui camper agora. Aí sim. Aqui pode ir de base aqui nesse servidor não? Pode. Aí não reset depois do. Fica da RNC. A RNC volta tudo normal de novo, sem base, sem nada mais. É, nem servidor não, ele continua. Ah, sim. E não é full PVP? O full PVP a cada 2 horas ele reseta aqui. É. Eu consegui uma vez, eu peguei o servidor vazio full PVP. Tava sempre cheio. Mas tava aí um amigo, a gente chegou num lugar bom de fazer, a gente tá camperando. Fizemos um portão na entrada, fizemos um estoque de comida e ficamos só matando o ti. Você não matou os pelados? Os caras não conseguiam entrar lá dentro. Eu não tava batendo os peladinhos lá não, naquele lá não, sabe? Mas eu me freiei com um. E ele chegou, eu deixei ele pegar a arma, tudo, depois que ele pegou a arma, ele foi e me matou. Aí eu peguei a. Ele não mata pelado. Aí eu disse agora não pra você. Pegar uma arma na mão. É. Aí eu disse agora. Ele encostou na arma na mão, sem medo da bala. Aí eu disse agora todos os peladinhos agora que tiver agora eu vou matar. Mas é, antigamente tinha respeito pela gente, hoje em dia não tem. Eu tenho ainda, entendeu? Se eu cheguei ali, né? Cheguei conversando, tava tudo lindo, todo mundo. Agora o cara veio pra cima, eu... Segundo player, mano. Olha, tira aí. Escutou? Escutei. Fui eu. Fui de 12? Não. Não? É que tá. Eu marquei até meu iniciais ali, né? Passando outra cidade aqui também, do. Da fábrica, bem grandona aqui. Eu tô perto da rotatória, tô indo olhar se tem um spawn de caminhão que tem ali. Tem 3 spawns de carro aqui em cima e um spawn de caminhão. Aí sim. Eu vou no mais longe, que é o caminhão, e eu vou no carro que vem de antes, eu vou em uma volta descendo. Okay. O primeiro de carro que é do Olga ali. Mas eu esqueci de perguntar se matei o cara e se era tu ali. Agora que eu parei no tapete. Na Aramborg, Anamborg. Aramborg. Bom, caminhão não tem aqui não. Já levar. Eu sei se tu tá aí, vê que tu escuta esse tiro aí. Oxi, tô te dando a. O silenciador aí tá ficando, por quê? Tá bugada. Ó, oh. Foi de pistola? Escutei. Não. Foi de pistola. Tô vendo a estátua da liberdade. Escutando, tá vendo a estátua? Tá lá em cima. Você tá lá, é?
Tô ali perto dela. Vou indo pra ela. Eu espero, eu vou descer pra, eu vou descer ao contrário, vou estar no posto de gasolina. No posto de gasolina aqui na... aqui embaixo? Aham. Uhum. Eu tô aqui no posto de gasolina aqui já. É, aí então que eu vou... ou tu segue reto aí, vai estar no hospital assim, vou pra ali. Ela dá as mesmas lojas do corpo de bombeiro que é pegador. É verdade. São os mesmos lotes. Passando no posto, passando no cemitério, se não me engano, era a igreja. Isso. Tem a mirinha ali, o pontinho de ruim, so, às vezes o ângulo tá certo pra pegar o item dentro do carro. Ah, é? Mas é bom assim. Tem algum? Ah. É. No final do PVP você não sabe pra onde que atira. Tem que mirar mesmo pra mim. Ah, é. O certo é assim, né? Porque o pontinho, acho melhor assim do que aquele pontinho. Eu vou tirar esse pontinho, acho que meu cunhado vai pegar. Eu vou tirar esse pontinho lá do. Do servidor lá. O que é o seu servidor lá? É. Os. Os. Eu até esqueci o nome do danado lá, que eu tô entrando direto sem nem... Vou dar uma olhadinha aqui, peraí. Aqui, aqui, danadinho. Ó, zumbi, não vem não, zumbi. Os aventureiros do Daisy. Aventureiro do Daisy. É assim, velho. Aventureiro do Daisy. Qualquer coisa, depois tu manda a tua game tech, eu boto lá. Qualquer coisa, manda a tua game tech, eu boto lá. Eu me lembro que quando eu sair ele me mandar o contato do cara. Uhum. É, SK Platon, né? Isso. Deixa eu adicionar aqui. Vou botar a coisa até que já aqui já.
Ele era a piscina lá onde tu achou o carro. Tu achou o carro? Aonde tu achou? Achei aquela roda que toca. Você saiu aí? Eu desci aqui, tô na igreja, no cemitério. Como é que bota aqui essa guia? Como é que bota aqui? O quê? A tua game tag, como é que eu boto aqui? Vou pegar ela aqui e mandar o menino botar. Que eu não sei o que mexe, não. O que mexe é. É um menino que eu conheço, sabe? Agora não me lembro. Pra botar. Tá pelo celular? Tô sim. Não me lembro como é que tá as opções aí agora. Dá pra colocar a gente tem. Tem uns nomes aqui dormindo tudinho aqui. Eu tô apertando aqui e não tá. Tá pra escrever no. No nome que já tá já, mas tô. Adicionar, não sei como é que adiciona. É só tu colocar o nome ali e bota salvar. Então, mas aqui, como eu aperto aqui, vai pra outro canto. Vai pra outro canto não, vai pra o nome dos pessoal que tá. Aí se eu escrever, aí vai pra o. Clica ali onde tem uma lista de nomes, que é o wishlist. Deixa até o final. Exato, o wishlist tem aqui, mas eu tô apertando. Aí depois tu digita ali o nome. Mas do lado do que tá mesmo? Não, embaixo. Então, só que não tá indo. Tá ficando do lado do nome do menino. Vamos ver aqui o meu nome aqui, Roberval Games. Não, tem que dar espaço. Enter ali pra baixar. Do espaço. É o enter. Ele vai pra ir pra. Vai pra aba de baixo. Ah, beleza. É Marusso, né? O SK? SK fã, SK mais. O S que tem maiúsculo e o P. SK, o P, tudo maiúsculo. Isso aí, batom. Tô no hospital te esperando. Não, porque eu tô colocando aqui, tô. Tem que colocar em dois, né? Só tem um refrigerante. Ah, não morri de fome não. O que foi? Toda vez que eu salvo, eu reinicio ele todinho. Eu fazia isso também. Ah, é. Não é que tu faz isso, o outro jogador já pode entrar. Eu reseto. Eu só botava a gente no horário programado. Eu botava na ida. Ah, é. Chegou no chão? Não, eu tava. Tô subindo ainda aqui. Tô no topo de bombeiro.
Ah, tinha passado por cima. Já? Aham. Uhum. Vou vir por baixo, por cima. É só tu voltar. A cidade mesmo é outra. Tu enxerga? Tô te vendo lá. Ah. Pegue reto pra estrada aí, pra baixo. Não, volta, volta, volta pra lá. Só vem reto aí. É de mochila azul. Exato. Tá onde aqui? Cadê? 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 Continua lá cuidando. Em cima da do hospital aqui. Sei, ok. Olha. Tô descendo. Tem uma coisa de boa por aqui, não? Já olhasse tudo já? A parte de cima aqui já. Tem arma, alguma coisa? Tô com a pistolinha aqui. Posso, tá? A remédio de carvão. Eu tô com a. A Cold 1911 e tô com a. A carabina. Não tem munição da carabina. Você tá sem comida? A comida aqui, ó. Tem munição pra essas armas aí? Tem não. Só pra, só pra pistola, só com pente aqui, dois pentes a pistola aqui. Aí tem uma caixa de munição ali. Valeu. Tô com munição de 12 também aqui. Ó, toma isso aqui, pode precisar. Não gosto muito disso aí. Essa arma aí pega. Ela pega comida, tá comida já, né? Mas a comida tá aí no chão aí, viu? Claro, isso aqui por enquanto no chão. Eu já vou comer isso aqui. Tem uma mais refrigerante aqui. Não, tá bom aqui. Qual é a mais refrigerante aí? Aqui tá de boa. Eu achei munição e água, não tô achando. Oi. Tá com faca aí? Olha, toma aí, faca aí também. Eu tenho faca. Ah, tem? O que tá pedindo? Não. Ah, é, toma aí. Por enquanto, tô de boas. Fora. Quer mandar aí? Qual é a munição nossa aí? Não, tu tem aqui. Qual é a munição dessa tua arma aí? É a branquinha, não? 32,39. Ah, não, eu tô com a 5.4539. Essa aí é da K-74. Uhum. E da KI. Vou jogar essa botinha aqui, vou pegar essa botinha aqui. Isso aqui tá passando. A munição já lá fora. Bora. Tô com kit de limpeza de arma aqui, se precisar. Eu preciso da munição 762-39. Não, não tem não. Ó, botei. Aí. Firme e forte. Vamos seguir então pra cima. Vou em direção às bases militares. Saúde, mano.
Tem 11 balas só? Ah, tiro, lá pra cima. Mas tô bem com essa aqui. Tem 4 pentes dela carregar. Ah, esse. Cadê? Essa aí é qual? É a. SS. Eu tenho um. Toma um pente dela aqui, ó. Ah, acho que é dela, né? Não. Esse pente aí é não, né? É. É, ela mesmo. Agora tô com 5. Pronto. Fora que tá na área. Pronto, show de bola, tá bem carregado aí. Você ficou onde? Desceu aqui? Qual carro que tá apontando uma roda? É o Olga. Tô aqui atrás de você. Pra onde aqui que eu tô falando? Deixa eu dar um. Não te vi. Dobrou aqui na, no muro. Ali, aqui. Porra, eu dou a volta e tá aqui. Ah, beleza. Bora. Tava fazendo aqui o. Se você achou, foi. A roda eu achei, né? Mas é louco. Tem arma aqui dentro. Fala da polícia aqui. Tem munição de 12. Tem? Duas taxas. Mas não tem a 12. Eu tô com munição de 12 também aqui. Vou levar as duas aqui. Vai que aparece uma. Exato. É. Ele tava com essa bichinha aí. Ele tenta visto, não, né? Eu tava de pistola. Ele tava de pistola, filho. Tô com aqui já. Pega o pente dela, né? Essa aqui é personalizada. Cadê? Aí. Então vou jogar essa aqui. Ela tá. Ah, peraí. Já. E ia experimentar o silenciador dela que tava aqui. É um só? Ai, cadê? Cadê? Não tá aqui ainda. Não, nem esquenta, que eu vou longe. Não vi nada, não vi de pertinho aqui, cadê? Tá com dois pentes agora. Ah, dois não, três. Cadê? Ó? Ah, já era. Sumiu. Tem duas bases descendo aí, né? Tem a do Zeleno, tem a. Essa aqui é de balota, já olhei. Agora tem a. A do Zeleno lá embaixo. Né? Fica entre balota e Zeleno, tem uma e depois tem a de Zeleno. É subindo, depois subindo tem uma. As cabaninhas que sempre bota carro lá, né? Não sei se você já foi por lá já. Não, não. Eu nasci lá na ponta, lá no farol. Eu vim direto na base militar e fui pra lá. Ah, você passou por aqui não? Ah, vieram mais de outro, hein? Soltaram isso aqui, foi ó. Um silenciador.
Torcedor não, um. O carro no chão. Ah, lá, o cara ia bem pra caramba. Você conversando com o rapaz lá, ele não mexe não no servidor não pra gente? Você conversando. Você conversando com o rapaz lá, ele não mexe não? Então aí botar os carros. Uhum. Ele botou os carros tudo completinho, um botou aí. Se for pouca coisa, ele faz de boa. Ah, só porque é coisa mesmo, só botar os carros, todos os carros completos. Aqui tem um. Ó, aqui ó. Só botar os carros completos somente e. Eu pagava 50 pila por mês pra ele. Pagava por mês 50. Pra ele mexer na hora que eu precisasse, ele ia vir aqui no serviço. Tudo que der, que ele spawne um prédio, um avião, um carro onde tem aquele que ele spawne. Caramba! Quer que spawne arma. Por exemplo, aqui, se spawnando M4 aqui, ele vai botar. Aí sim. Bota a bica d'água onde você quiser. Tem um colega meu que mexe aí, de vez em quando ele tenta mexer e contar a atualização do que teve. Aí ele teve a atualização, foi essa nova hora. Aí tava sem caminhão, cara. Não tava aparecendo um caminhão. Não saiu da gente. Aí tem que mexer, né? Pra aparecer, né? Tem que dar watch no servidor. Aí não tava aparecendo, aí tava conseguindo. Não sabia como é que fazia. Toda atualização que reseta todo o servidor, por favor. Resetar? É. Tu bota ele do zero de novo. Ah, sim. Aí perde tudo, né, que tem nesse. Ah, perde tudo. Aí se tu falar com ele, ele consegue manter. Ele faz um backup e dá o wipe e restaura o item de onde tá. Pronto, aí o cara fez isso. O cara botou o caminhão de novo. Botou o caminhão, né? E as bases, essas coisas, não sumiu não. Ficou tudinho. Só que não consegui restaurar quando. É correção de dados. Aí tu dá o watch, não consegue restaurar o item do outro. A gente até consegue, mas aí o servidor todo buga. É, o servidor tá bugado pra caramba mesmo. Tá dando um cara da lag da poxa lá, o servidor lá. Esse aqui tá de boa demais, cara. Tá suave. O do lado tá dando um cara da lag, se você estiver perto dos carros, o carro tá sumindo. Tá. Ele tá se afundando da terra. Não, mas o servidor também. O do lado tá assim, do lado tem carro que tá assim. Eita, eu mandei um vídeo aqui, eu tava em Arfield e parar na
na prisão lá na ilha. Ah, poxa, meu. Ah, pô, arrumou mesmo. Aí foi só que eu consegui até trocar o carro aqui, né? Que tinha? Aham, no galpãozinho que tem lá no final lá. Mas nesse servidor não? Não, esse servidor que me pegou. Enlatar já vem tudo aberto. É, bom é isso. Ó, tem uma BK aqui desse outro. Isso aqui é não? Não, não. É a mesma munição da CPU. É. BK 18. Ela é boa. Só que é um tiro só. O cara tá de automática. Tá fudido. Só se igual tiver sorte, viu? Deu um tiro pra ela bem na cabeça. Ah, essa BK 18 tá cheira, tá no peito, você mata. Mas ela é melhor do que a carabina? Não, melhor é a carabina e. Normal assim a carabina. Aí pra longe, a longa distância é tundra, depois mozinho. Automática M4, AKM e SVD. SVD ela é boa. Ela tem a visão noturna. É, tu acredita que eu tava jogando. Mas que é servidor mesmo lá. Eu dei um tiro no cabal de SVD, me dei pertinho e o cabal quando morreu. Uhum. Poxa, meu, olha assim, sacanagem, um negócio desse. SPD, acaba veio e me matou. O cara tá de colete, não, mano. Mas. A Tundra, se tá de colete, ela perdeu. A bandeira. Mas, cara. Foda, o bicho é SPD. Me diverti demais. É, lá dá pra ser mais forte que a Tundra, mas não. É isso. Mais munição de 12. Da verdinha aqui. Duas balas? Não, achei 12, não achei não, achei munição. Cinco, com duas balas? É. Eu deixei aí atrás. Eu vi e não perdi. Eu acho que a 12 de dois tiros pra longe a bicha é boa. Tô te esperando. Vou subir já aí. Eu me posicionei aqui. Tem uma fita aqui. Tô subindo aqui já. Você tá onde? Vem vindo na estrada. Tô te vendo. Tô vendo um bode ali ou é cabra? Não vale a pena estar caçando assim aleatório. Tô vendo ali. Se quiser casar com B, tem comida ali já. Mas eu tava cozinhando ela, show de bola. Aí. Tá atrás? Vamos dela. Eu vi a bagunça que tu fez aí.
O bom é que dessa minha cicada vira uma automática, é só sentar o dedo rapidinho. Carrega até aí lá. 10 tiros em segundo. Ah, resetou. Demora 2 minutos. Uhum, beleza. Tu me chama aí. É isso aí, meus amigão. Oi, rapaziada, daqui a pouco eu volto rapidinho. Vou tomar um copo d'água aqui e volto.
Voltei. Esperando uma aqui agora. Ok. Estamos de volta. Nossa tela aqui agora. Ficou nossa minha tela aqui. O nome do servidor está sendo encerrado. Oh. Ficou o nome aqui na tela aqui. O servidor está sendo encerrado. Não? Não? A minha ficou aqui. Aqui na frente. Não sei, na tela aqui do. A minha TV aqui ficou o nome, o servidor está sendo encerrado. Vou sair, tu me chama de novo, tá? Foi bugado. Foi. Pô, não queria nem sair mais. Todo mundo precisando pra sair. Eu vou sair aqui, tu me chama. Aí. Tô entrando. Convida. Não sei, tá logo. Carregando aqui o jogo ainda. Essas baterias.
vindo, hein? Tá ligando? Tô chegando. Não, não tá aqui não. Não veio pra cá. Tô pro lado errado. Não, tô entrando, tô saindo do jogo. Agora, porque tu tá online? Uhum. Tô entrando ainda aqui. Voltei. Opa! Pronto, foi você não? É. Caiu pro lado errado. Uhum, foi você esse tiro aí? Foi. Oh, você não tava tentando entrar. Agora eu vou botar um tempo pra me esconder. Você fez fogo, foi? Não, a gente tava. Então pronto, tem uma casa aqui, tá com... Tá com uma fogueira ali. Exato. Aí, ó, aqui, ó. Você foi nessa casa que tá... Já. Tem ninguém não? Não. Tá com o cara no logo aí. Então vamos procurar aqui, né? Se logar ele derruba ele. O que acha? Vai pra dentro dela, da casa? Tá dentro da casa? Cadê tu? Eu tô aqui, tô aqui dentro. Tá. Tô entrando aqui na casa. Tá aqui, né? Tô convidando o... Não tem uma acusação aqui, não? Não tem não. Não consegui abrir um menu pra ver. Tem não. Vamos subir? Tô seguindo. Eu vou atender aqui o telefone aqui. Rapidinho aqui, deixa eu entrar na casa aqui. Vou atender o telefone aqui.
Voltei. Tira? Faz o seguinte. Tô comendo, olha o cara. Cuidado com o vai. Entra aí no mato aí. Eu vou beber água ali já. Tem a bica ali, eu vou beber água. Cena para levar um tiro. Estou de silêncio e vou dar ele essa munição. Nossa, vai vendo chamativo, pra ver de longe.
com munição agora. De mal. Uma dessa, velho, como rico, como... Não mata nem zumbi. Usar uma dessa. Não pega a mira, né, foda. Viram lá embaixo. Tá lotado, bicho. Vê uma aqui.
aqui o zoom, né? Cadê você?